Mais um passo a passo aqui do canal. Para quem ainda não me conhece, eu sou a Thay. E hoje eu vou ensinar vocês a fazer essas luvinhas de tricô que vocês viram aí no início do vídeo, na foto da capa. Que eu trabalhei em dois pontos bem básicos aí do tricô, então não é muito difícil de fazer. O pessoal que tá iniciando pode vir junto, porque eu preparei uma aula bem detalhada, bem devagarinho, para vocês poderem acompanhar, tá bem? Antes de começar o vídeo, eu tenho dois recadinhos. E o primeiro, é claro, eu quero te convidar a se inscrever aqui no canal, se tu ainda não tá inscrito. Também me deixar uma curtida aqui, que isso é muito importante no YouTube. E também um comentário se tu quiser conversar comigo alguma coisa ou fazer algum pedido. E o segundo recado, na verdade, é um agradecimento, porque essa receita aqui, gente, não é minha. Eu não sabia fazer luva. Quem me ensinou foi uma amiga chamada Bruna, que eu conheci lá no Instagram. Daí ela criou uma receita pra gente com muito carinho dessa luvinha, que ficou um mimo. E ela trabalha vendendo, gente, artesanato. Ela faz não só tricô, como também crochê. E ela é muito talentosa e muito querida. Então vai, meu muito obrigada, ó. Bruna, um beijo. E eu vou deixar aqui o arroba @dela para quem quiser seguir e conhecer o trabalho incrível dela. E vou deixar também o link do Instagram dela aqui na descrição do vídeo para tu poder encontrar lá a página dela de uma forma mais fácil. E agora que eu já dei todos esses recadinhos, bora lá pra gente aprender a fazer essa luva linda. O material que a gente vai utilizar para fazer vai ser agulhas de tricô no número 5, uma agulha de tapeçaria para costurar, uma tesoura, e o novelinho de lã da preferência de vocês? Eu vou usar esse aqui, diamante da Círculo. Eu vou mostrar aqui pra vocês o tex dele, que é 606. E vou mostrar também essa cor aqui, azul escuro, que é 557. Uh, se vocês quiserem usar um outro novelinho de lã, eu peço que vocês usem um, algum novelo que tenha o tex parecido com 606. Ou que dê para usar aqui com agulha número 5, tá bem? A gente vai começar colocando 36 pontos aqui na agulha. E vou mostrar para vocês rapidinho como eu tô acostumada a botar. Que eu pego aqui pelo meio, depois na esquerda, na direita por cima e volto na esquerda. De novo agora, começando pela esquerda, direita por cima e esquerda. E assim eu vou continuando até chegar aos 36 pontos. Se vocês colocam os pontos aqui na agulha de outra forma, não tem problema, tá, gente? Aqui é só pra gente iniciar o trabalho, então, coloquem como vocês estão acostumados, tá bem? Pronto, já coloquei aqui os 36 pontos na agulha e agora a gente vai trabalhar o ponto barra um por um durante 10 carreiras. Mas a gente vai fazer pontos de borda para usar para costurar depois, tá? Então, se tu já sabe fazer o ponto barra um por um, já pode ir subindo as dez carreiras. E se tu não sabe fazer ainda, fica aqui comigo que agora eu vou te ensinar bem devagarinho, tá bem? A gente vai começar com o ponto de borda. Então, esse primeiro aqui a gente vai só transferir de uma agulha para outra, assim. Dessa forma aqui, passo para lá. E a partir do segundo ponto, a gente vai trabalhar uma sequência que vai funcionar assim: um ponto em tricô, um e meia. Um tricô, um e meia, até lá o finalzinho da carreira. Vou mostrar aqui para vocês na prática. Começa aqui então com um ponto em tricô. Ó, vou fazer um em tricô. Agora coloca essa linha lá para trás e faz o próximo ponto aqui em meia. Devolve a linha para frente e faz mais um pontinho em tricô. Bota a linha lá para trás e um ponto em meia. Assim. Agora, um ponto em tricô e um ponto em meia. E a gente vai seguindo essa sequência, tá, gente? Ó. Um tricô, um meia. Um tricô, um meia. Até lá o finalzinho da carreira, eu vou trabalhar dessa forma aqui. Já tô chegando aqui no finalzinho da primeira carreira pra mostrar pra vocês que essa primeira, uh, primeira carreira vai acabar com dois pontos em meia, tá? Então, um aqui que é seguindo a sequência e o último de borda, que sempre vai acabar em meia. Eu vou recapitular aqui com vocês, gente, essa primeira carreira. Porque todas as outras nove vão ser feitas exatamente da mesma forma. Então aqui o primeiro pontinho a gente só passou para agulha, depois trabalhou um tricô um meia, um tricô um meia até o final e acabou com aqui ó, um tricô um meia, um tricô e dois pontos em meia. Eu vou fazer com vocês aqui só o inicinho da segunda carreira para a gente relembrar que é exatamente da mesma forma que a primeira. O primeiro ponto só passa para a agulha dessa forma assim. E a partir do segundo começa a sequência com um tricô, coloca lá para trás e faz um meia. E aí de novo, um tricô e um meia. Um tricô e um meia. Tá? E assim eu vou seguindo até o final. Quando eu chegar no finalzinho da carreira, eu vou acabar com dois pontos em meia. Gente, eu vou seguir fazendo assim então por dez carreiras. E quando eu terminar as dez carreiras, eu vou voltar pra contar aqui essas carreirinhas junto com vocês e dar seguimento na nossa luva, tá bem? Pronto, gente, eu já fiz aqui as dez carreiras e agora eu vou contar aqui com vocês para quem ainda não sabe contar as carreirinhas, tá? A gente vai começar aqui de baixo, por onde a gente colocou os pontos na agulha aqui, mas não vai contar essa parte. Então, aqui tu já põe o dedinho pra não contar aqui embaixo e começa no primeiro ponto em tricô. Vou abrir aqui pra vocês verem melhor. Primeira bolinha aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez, que é essa que tá aqui grudadinha na agulha. Então a gente contou aqui pelas bolinhas do tricô, dez carreiras. E agora aqui virando o trabalho, a gente vai trabalhar mais dez carreiras, mas do ponto arroz simples. O ponto arroz simples a gente vai fazer também um em tricô, um em meia, mas vai intercalando. Ou seja, aqui a gente estava iniciando fazendo primeiro passava para agulha, né? E aqui a gente fazia um entrecô. A gente vai começar fazendo o primeiro e meia agora, meia tricô, meia tricô, para intercalar e ao invés de ficar essa linha assim, vai ficar tudo intercaladinho, tá? E vai ficar o desenho ali do ponto arroz. Mas eu vou mostrar para vocês aqui na prática para ficar mais fácil. O primeiro ponto aqui a gente vai só passar para agulha, que é o ponto de borda, a gente vai fazer isso durante todo o trabalho. E aqui a partir do segundo, a gente vai botar a linha lá para trás e vai começar aqui a sequência fazendo um ponto em meia, o contrário do que a gente estava fazendo. E depois um em tricô. E depois um em meia. E depois um em tricô. Depois um em meia. E aqui, gente, reparem que eu vou fazer um em tricô onde tá aqui esses pontos em meia na agulha, onde estão esses vizinhos da meia, eu vou fazer o tricô. E o próximo aqui em meio, eu vou fazer bem onde estão as bolinhas do tricô. Porque a gente está intercalando. Esse ponto arroz, ele vai ser todo intercalado. Eu vou seguir então aqui a sequência. Ó, um tricô, um meia, um tricô, e indo assim até lá o finalzinho da carreira. Quando eu tiver chegando lá, eu vou voltar para mostrar. Como vai acabar essa primeira carreira aqui do ponto arroz simples? Estou chegando aqui no finalzinho, gente. Ó, seguindo a sequência um meia e essa carreira vai acabar com um em tricô e um em meia, diferente de como estava sendo, tá? E agora na próxima carreira a gente vai fazer o contrário, ou seja, o que a gente estava fazendo lá na barra um por um. Tá? Então, aqui o primeiro a gente passa para agulha, que é o de borda. E a gente vai começar fazendo um ponto em tricô. Aqui na carreirinha número 2 do Rua Simples. E depois vai seguindo a sequência: um meia, um tricô. Opa. Um meia, um tricô. E agora eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Por que, que eu vou fazer um meia? Porque o último ponto esse que tá na agulha aqui, gente, olha aqui a bolinha do tricô. Se tá a bolinha do tricô, eu vou fazer um em meia. E agora aqui o próximo. Olha aqui o vizinho da meia, gente, em vizinho. Se tem um vizinho de meia, eu faço um ponto, opa, em tricô. Porque a gente tá intercalando. Então, onde tem tricô, eu faço meia, e onde tem o vizinho aqui da meia, eu faço tricô. Pra gente poder ter o desenho ali do arroz simples. Depois que a gente pegar aqui em qual tá, é só ir seguindo a carreira no um por um, ó. Um tricô, um meia, um tricô. E assim vai seguindo até lá o finalzinho da nossa carreira. Vem só mostrar o finalzinho aqui para vocês, que a gente vai acabar com dois pontos em meia aqui nesse final da segunda carreira. Olha só, gente, já deu para, já dá pra ver bem lá no início, ó, o desenho do ponto arroz. Já começou a aparecer um pouquinho. Eu sei que essa lã é escura, gente, vocês me desculpem, mas é a que eu tenho aqui hoje para fazer pra vocês, tá? Então, eu não sei se vocês estão conseguindo ver muito bem. Agora, a gente vai fazer... Tudo de novo, gente. Eu já fiz duas carreirinhas aqui do ponto arroz, só que eu tenho que fazer dez. Então eu vou fazer mais oito. Eu vou fazer mais uma vez aqui com vocês esse começo, porque quem é iniciante às vezes precisa de um pouquinho mais de ajuda, tá? Então aqui, ó, o primeiro passa aqui para agulha e depois eu vou cuidar. O que, que tem aqui nesse ponto aqui? Ó, aqui é uma bolinha de tricô. Se tem uma bolinha de tricô, eu vou fazer o ponto meia, tá? que é pra gente dar o desenho ali do arroz. E agora, olha aqui, o vezinho da meia tá assim o meu ponto, então eu faço um tricô. Próximo, um meia. E assim eu vou seguindo a ordem, tá, gente? Pra gente ir invertendo. Vou mostrar aqui para vocês. Olha só. Quanto mais a gente for subindo, mais vai ir aparecendo aqui o desenho do ponto arroz simples. Eu vou seguir fazendo aqui então, tá, gente? Até eu completar as dez carreiras e depois eu volto para contar as carreiras novamente com vocês aqui. Já fiz aqui as dez carreiras do ponto arroz e vou contar aqui com vocês novamente pelo ponto tricô. Mas a gente vai sair, gente, aqui dessa linha aqui, tá vendo aqui o ponto barra um por um embaixo? A gente vai sair dessa linha da meia, tá vendo aqui essa linha da meia que tá aparente, saliente? Eu vou seguir aqui por ela para cima, ó. Pra cima, pra cima, pra cima, até encontrar o primeiro ponto em tricô aqui em cima, ó. Seguindo essa linha aqui, vou pegar o primeiro em tricô, tá aqui. Ele vai ser o meu ponto número um. Então, um, dois, o dois é aqui, o um e meia, porque a gente fez trocado, né, invertendo. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9 e 10 aqui, a última vai ser uma carreirinha em meia, tá? Um pontinho aqui em meia dessa carreirinha. Eu vou contar com vocês novamente aqui, para vocês verem por outro lado. Olha aqui. Aqui, 6 6 6 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 e o último aqui é um vezinho da meia. Então, 10 carreiras aqui no ponto arroz simples agora a gente vai trabalhar mais cinco carreirinhas aqui nesse ponto barra um por um mas com uma diferença aqui no meio tá a gente vai fazer no meio o ponto barra um por um então a gente vai só inverter mas eu vou fazer com vocês aqui na prática então tá tudo certo tá bom a gente vai começar fazendo 15 pontos exatamente como a gente já tava fazendo aqui tá gente como se a gente fosse só subir aqui o trabalho do ponto-arroz. Então, 15 pontos com o de borda, tá bem? Então, aqui, ó, o primeiro que passa passa aqui pra agulha, que já vai ser o número um. E aqui, como eu tenho um ponto entre cor, eu vou começar fazendo um e meia para fazer o desenho do arroz. Então, aqui já fiz, já tenho dois pontinhos na agulha: um, dois. Continuando aqui, 3. quatro. Cinco, 6, 7, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14. E agora eu vou fazer o último, o ponto número 15. O ponto número 15 eu fiz aqui no ponto tricô, tá? Olha só. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, dois, três, quatorze, quinze. O 15, eu fiz no ponto tricô, certo? E agora, eu vou fazer aqui seis pontos, mais seis pontos aqui, no ponto barra um por um. Então, aqui, ó, onde tem tricô, eu vou fazer tricô. E onde tem meia aqui, eu vou fazer meia. Se a gente for só seguir aqui o que a gente tava fazendo, o último ponto que a gente fez foi em tricô, certo? Então agora eu vou fazer mais um ponto em tricô, gente, tá? Ó, mais um em tricô. Ficou dois em tricô aqui um do lado do outro, certo? E aqui vai ser, foi o primeiro, né? Então um, dois, três, quatro, cinco e seis, tá? Pronto. Agora eu vou recomeçar ali. A contagem do arrozinho. Então, eu vou fazer mais um e meia aqui, que é pra ficar o contrário aqui do que tá em tricô, tá bem? Então, façam aí de novo o ponto em meia. Meia e continua a sequência: tricô. Meia. Tricô. Meia. E assim eu vou até lá o finalzinho da carreira aqui, só pra gente fechar. Tá? Então a gente fez 15 pontos no ponto arroz. Depois a gente fez seis pontos no meio ali pra fazer barra 1 por um E agora mais 15 no ponto arroz. O que define, gente, se a gente tá no ponto arroz ou no barra 1 por um, já que todos a gente faz, né, uma sequência de um por um, é vindo daqui de baixo. Olha só. Aqui vai mudar o desenho. Ainda não dá pra ver, tá? Mas agora conforme a gente for subindo. Vai mudando, tá? Agora a próxima carreira, a carreira de número dois, a gente vai fazer ela toda ponto barra um por um, porque aqui não vai ter aqui a diferença no meio, tá? Vai ser exatamente da mesma forma, então do início ao fim. Eu vou iniciar aqui ela com vocês, ó, que a gente vai fazer aqui, começando com esse aqui em tricô, segundo ponto, depois meia, depois um tricô. Só lembrando que eu sei porque aqui, ó. Se tem o um pontinho em tricô, eu faço meia. Se aqui tá o meia, eu faço tricô. E eu vou fazer essa carreira todinha, gente, assim um por um, sem a diferença lá no meio, tá certo? Então aqui, ó. Meia, tricô, meia, tricô até lá o finalzinho da carreira. Chegando aqui no final dessa carreira, e essa termina com dois pontos em meia é o lado que termina aqui com dois pontos em meia agora a gente vai para a carreira número três aqui dessa partezinha e a três vai ser igual a um tá bem gente a gente vai fazer então 15 pontos no ponto arroz simples depois seis aqui para subir no um por um e mais 15 no arroz simples eu vou fazer com vocês novamente para não ficar dúvida tá gente então aqui ó vou começar no ponto arroz simples Ó, logo no começo já começa com esse segundo aqui em meia. E eu vou fazendo aqui um por um de arroz simples até eu chegar lá no meio. Depois de fazer 15 pontos dessa forma. Aqui, gente, fiz o ponto número 15 em tricô. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. O 15 eu fiz em tricô. Então o 16 eu faço em tricô novamente. Tá? Tá? Aí eu vou fazer um aqui em tricô, o dois em meia, o três em tricô, o quatro em meia, o cinco em tricô e o seis em meia. Agora eu vou fazer mais 15 pontos e vou começar com meia novamente, tá, gente? Porque aqui tá um tricôzinho, tá bem? Agora eu vou fazer mais 15 aqui de arrozinho. Só quero mostrar para vocês antes que tá ficando diferente. Olha aqui como tá dando pra ver já. Que aqui tá tudo em arroz, e aqui eu vou ter essa partezinha, que na verdade vai ser já a parte do dedo, do dedão, que já tá aqui dando pra ver que é barra um por um. Mas continuando aqui, vou fazer mais 15 pontos no arroz simples, começando com 1 e meia, que foi o último que a gente fez aqui, tá? Então, um e meia, um em tricô, um e meia, um em tricô, e assim eu vou indo até o finalizar essa carreira aqui. Finalizei aqui a carreira número 3, agora a gente vai fazer a carreira número 4 dessa parte nova aqui que a gente tá trabalhando. A carreira número 4 vai ser igual a gente fez na 2, que é toda fazendo um por um do arroz, no início aqui do arroz, tá, gente? Então, logo no início aqui eu vou começar com o segundo ponto, olha aqui o vezinho da meia, então, em tricô. E como eu comecei no tricô, eu vou fazendo um meia depois, um tricô, um meia um tricô. E eu vou seguir essa mesma ordem aqui até lá o final da carreira, tá, gente? Não muda, segue o fluxo aqui até acabar um tricô, um meia, um tricô, ó, finalizei aqui a carreira número quatro, tá? Toda um por um sem mudar nada aqui no meio. E agora a carreira número 5, que vai ser a última que a gente vai fazer aqui dessa terceira parte, a gente vai fazer aquele esquema, gente, de 15 pontos aqui no, no arroz e aí aqui no meio a gente faz aquela junção, tá? Pra ficar aqui o desenho do um por um. Eu vou fazer com vocês, gente, porque eu sei. Porque eu tenho medo que o pessoal que é iniciante se perca, e eu quero que vocês consigam acompanhar aqui esse trabalho. Então, eu vou fazer junto com vocês aqui, novamente, essa carreira, tá? O primeiro aqui passa pra agulha, depois eu vou iniciar com um e meia, porque aqui eu tenho um tricôzinho. Então, um e meia, um tricô, um e meia, e eu vou seguir fazendo até eu completar 15 Pontos. Olha aqui, gente, eu vou fazer o último ponto aqui que é o 15. Vai ser no ponto tricô, tá? Se o ponto 15 eu fiz no ponto tricô, o 16 eu vou começar no tricô também. Então, aqui, ó: tricô 1, um, meia, 2, tricô 3, meia, 4, tricô 5 e meia, 6. Fiz aqui mais seis pontos para fazer o desenho aqui do barrão um por um no meio de todo o nosso trabalho em arroz simples. E se eu fiz o último, ponto número seis em meia, eu vou recomeçar agora o arroz simples com meia também. Então, meia aqui, meia aqui, depois tricô, depois meia. E notem que a gente está fazendo aqui o contrário para ser arroz, ó. Aqui tem o vizinho da meia, próxima em tricô. Aqui tem a bolinha do tricô. O próximo é em meia. Gente, eu gosto de frisar aqui para vocês verem a parte de baixo, porque eu quero que vocês aprendam a fazer sozinhos, para vocês também poderem criar as receitas de vocês, para vocês poderem fazer também sem acompanhar o vídeo, para vocês poderem aprender, sabe, a fazerem sozinhos o tricô. Por isso que eu gosto de frisar bastante, tá? Ó, já estou terminando aqui essa carreira, que é a última dessa parte aqui. E agora a gente já vai fazer uma sequência nova. Mas antes eu quero mostrar aqui para vocês, ó, que essa sequência nova a gente vai fazer quando esse fiozinho aqui tiver na esquerda, que quer dizer que a gente vai estar tá no lado avesso aqui da peça. Então, para fazer essa parte agora, que a gente vai ter um pequeno arremate aqui no meio, eu vou estar tá com um fio aqui deste lado. O que a gente tá usando e o inicial deste lado aqui, tá bom? E aqui eu vou contar, embora a gente tenha feito cinco carreiras aqui nessa parte, a gente vai contar seis vezinhos de meia, tá bom, gente? Tá tudo certo, é assim mesmo, é porque a gente tava fazendo o ponto arroz. Eu vou contar aqui junto com vocês, olha só o que, que a gente vai ter aqui pelos vezinhos da meia. Aqui tá o último ponto em tricô que a gente fez aqui no meio. A gente, eu tô aqui no meio do trabalho, tá bem gente? Onde a gente fez um por um. Vou tirar aqui esse primeiro. Vou começar pelo vizinho da meia. Ó, um, dois, três, quatro, cinco e seis vezinhos eu vou ter. Não precisa vocês contarem se vocês fizeram as carreiras junto comigo, que vocês já sabem que vocês fizeram as cinco carreiras. Mas é só para vocês aprenderem a fazer sozinhos, tá gente? Como eu falei, eu quero que vocês aprendam a fazer tricô sozinhos também. E agora o que a gente vai fazer aqui é o seguinte: a gente vai fazer como a gente estava fazendo 15 pontos aqui, seguindo a rua simples, tá? Então façam aí os 15 pontos, tá? Normalmente aqui começando com como eu tenho o vezinho da meia, um tricô aqui. Tricô meia, tricô. E assim eu vou seguindo até completar 15 pontos. Já fiz aqui os 15 pontos, ó. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 pontos. E agora, gente, a gente vai arrematar 6 pontos. Eu vou mostrar aqui para vocês o arremate da receita, tá? E vou fazer bem devagarinho para quem não sabe ainda fazer. Mas se tu já sabe arrematar, tu já pode arrematar aí seis, seis vezes, tá? Ó, então eu vou fazer aqui um ponto em tricô e mais um ponto em tricô. Dois pontos em tricô. E eu vou pegar esse, esse segundo aqui, ó, que foi o primeiro que a gente fez, e vou passar por cima aqui desse que tá na frente. Eu vou pegar ele aqui desse jeito, estão vendo? Vou segurar aqui o fiozinho pra não soltar o ponto. E vou passar por cima, assim, gente, olha só. Pronto. E aqui eu arrematei um ponto. Vou fazer mais um ponto entre cor. Tem uma mosquinha passando aqui, tá, gente? Se ela passar, deem um olá, ignorem ela. Pega aqui o segundo e passa aqui por cima desse primeiro, desse jeito. E novamente, agora vai ser a terceira vez. Faz um ponto, pega aqui o que tá ali atrás e passa por cima. Lembrando, gente, que vocês não podem fazer isso aqui muito apertado, senão vai ficar muito apertado no dedinho de vocês, tá? Então, não fiquem puxando assim pra não apertar. Vamos mais uma vez. Ó, faz aqui um em tricô e joga aqui por cima esse outro aqui. Esse aqui foi o quarto, né? Agora o quinto, faz um entrecô e joga aqui, opa, por cima. E novamente, esse aqui é o último. Um entrecô e joga aqui por cima, tá? Desse jeito aqui, ó, gente, ficou aqui o buraquinho, que vai ser onde a gente vai colocar o dedo. Eu preciso que vocês contem aqui para ver se vocês vão ter 14 pontos e mais um aqui para completar 15, tá? Então, eu vou contar aqui, olha só: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e mais um aqui, 15. A gente precisa ficar com 15 pontos aqui, então, assim, no total, para ficar certinho a nossa luva. Se tu tem 16 pontos, tu precisa arrematar mais um, quer dizer que tu arrematou só 5, tá bem? E agora, continuando, gente. Esse aqui tu deixa aqui onde tá, não mexe, e a gente vai começar a tricotar a partir do próximo. E a gente vai fazer um ponto em meia aqui, tá bem? Então coloca aqui a linha para trás e faz um ponto em meia e depois continua. Um em tricô, um em meia, um em tricô, e assim eu vou seguindo no meu ponto uh, arroz até lá o finalzinho dessa carreira. Terminei aqui, gente, essa carreira. E agora eu prometo pra vocês que vai ficar bem fácil da gente terminar aqui a luva, tá? Tem só mais duas partes e o arremate. E a, a gente vai começar agora fazendo seis carreiras, seis carreirinhas no ponto arroz simples. Só isso, tá, gente? Tá? E quando eu chegar aqui no meio, eu vou mostrar pra vocês o que, que a gente vai fazer, que é só seguir fazendo. É bem fácil, eu prometo pra vocês. Eu vou fazer aqui com vocês, então. Ó, essa aqui vai ser a primeira carreira das seis próximas que a gente vai fazer. Deixa eu pegar um pouquinho de linha aqui. Ó, o primeiro ponto passa aqui pra agulha. E agora, inicia fazendo. Se eu tenho um tricô aqui, um e meia, tá? E vou fazendo aqui. Um em tricô. Um em meia. Um em tricô. Eu vou fazendo aqui até eu chegar lá no meio, onde tem aquele buraco do arremate. Tô chegando lá no meio, gente. Olha só, onde tem aqui o buraco do arremate. Não se assustem, aqui vai ser bem fácil, ó. Um e meia, seguindo a sequência. Um em tricô. Eu vou colocar a minha linha pra trás e vou fazer um e meia normalmente, gente. Olha aqui, ó. Vou pegar aqui esse próximo que tá lá longe e vou fazer ele em meia, desse jeito. Pronto. Boto pra frente e segue o fluxo, nem da bola. Ó, um tricô, um meia, um tricô. Finge que nada aconteceu ali por enquanto, tá? Ó, e aqui eu vou seguindo até o finalzinho dessa carreira aqui. E já venho mostrar pra vocês o resto. Terminei aqui, gente, essa carreira e vou mostrar pra vocês aqui a arte que a gente fez, ó. Que a gente juntou aqui. Aqui onde a gente juntou, olha só, é onde vai sair o nosso dedo, gente. Olha só, tá vendo? Então é assim mesmo, desse jeito. Agora a gente vai seguir aqui o trabalho, fazendo o ponto arroz simples, só um por um, gente, sem mistério, tá? Sem enrolação, sem nada. Façam tranquilamente mais cinco carreiras do ponto arroz simples, tá? Que aqui, ó, olha só. Eu vou passar para agulha. E vou iniciar aqui com vocês esse próximo. Essa aqui vai ser a carreira dois, tá, gente? Aqui, ó, tem um vezinho da meia, então, eu vou iniciar fazendo um tricô, depois um meia, e, a, e depois é só seguir até o final, tá? Quando eu chegar ali no meio, continua fazendo normalmente que vai dar tudo certo, tá? Ó, gente, vocês seguem fazendo normalmente aqui, tá? Ó, o ponto por mais cinco carreiras, para totalizar seis carreiras. Eu vou fazer aqui mais cinco carreiras e quando eu terminar, tá? As seis carreiras, que vai dar o total, eu volto pra contar essas novas carreiras do ponto arroz simples com vocês, tá bem? Gente, se vocês tiverem alguma dúvida, vocês podem me perguntar que eu posso tentar ajudar vocês de alguma forma, nem que eu precise gravar um outro vídeo, tá, gente? Eu não gosto só que vocês desistam do trabalho, porque eu quero muito ajudar vocês, tá bem? Uh, então é isso, coloquem aí nos comentários pra mim que a gente conversa e a gente se acerta, tá? Vou fazer aqui rapidinho as minhas mais cinco carreiras para completar seis e já volto. Pronto, gente, já fiz aqui mais seis carreiras do ponto arroz simples e vou mostrar aqui pra vocês, vou contar aqui junto. Só quero chamar a atenção para vocês numa coisa que eu não sei se vocês sabem, mas eu sei que eu fiz quantidade de número par aqui porque o meu fiozinho que eu tô usando. Tá junto com o meu fiozinho inicial, tá? Então, quer dizer que eu fiz aqui uma quantidade par de carreiras. Então, esse lado aqui, com certeza, eu fiz seis ou quatro ou oito, tá bem? No caso aqui, eu fiz seis, porque eu sei que eu contei. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês, eu vou contar com vocês. Olha só. Vou vir aqui no meu buraquinho do meu dedo, tá? E eu vou procurar aqui, bem em cima, o primeiro ponto que eu tenho em tricô. Aqui tem um, olha só. Aqui tem uma bolinha. Então, eu vou começar por ela. Um... 2, o 2, que é aqui o vizinho da meia, três, que é o próximo tricô, quatro, que é o vezinho da meia, 5 que é esse aqui em tricô, e se eu puxo, eu vejo que tem mais um vezinho da meia antes de chegar aqui na agulha, que vai ser a carreira número 6. Então, aqui eu tenho seis carreiras que eu fiz. E agora a gente vai fazer a última parte, gente, tá? Que vai ser mais oito carreiras no ponto barra um por um que foi o que a gente começou aqui embaixo que é mais facinho de fazer porque a gente consegue cuidar melhor tá então eu já vou começar aqui com vocês a gente começa passando primeiro para agulha como sempre o nosso ponto de borda e aí aqui agora a gente vai cuidar um pouquinho diferente a gente vai fazer um tricô porque tem um tricô porque a gente vai subir exatamente igual então começa fazendo aqui um tricô e se eu fiz um tricô, o próximo é meia. E depois um tricô. E depois um meia. E depois um tricô. E aqui a gente já vai começar a ver, ó, que ele vai ficando igual. Porque a gente já vai começar a dar o desenho que tá aqui embaixo, que é do barra um por um. Aqui, ó, tem um vezinho da meia. Então, é um meia. E aqui, se tem um tricô, é um tricô. Tá? Então, eu vou seguir fazendo aqui essa carreira. E volto pra mostrar como ela vai acabar, pode ser? Terminando aqui, gente, a essa carreira. E termina com dois em meia. Assim. Exatamente como a gente tava fazendo aqui embaixo. E agora, a próxima carreira, que vai ser a carreira de número dois, a gente vai fazer exatamente da mesma forma que a gente fez ali a anterior. Que é passando primeiro pra agulha. E depois começa aqui. Com um ponto em tricô, tá? E aí, segue o fluxo: um meia, um tricô. Ó, aqui eu vou seguir, ó. Se tem o meia, eu vou fazer o meia. E se tem o tricô, vou fazer tricô. E assim eu vou seguir até o final da carreira. E já vou adiantar a vocês que o final vai acabar também com dois meias. Todas essas próximas carreiras vão ser feitas dessa forma aqui, tá, gente? Pra gente só subir aqui o ponto. Então eu vou seguir fazendo aqui igual eu fiz antes e quando eu completar as oito carreiras do ponto barra um por um eu volto para fazer para contar claro as carreiras com vocês e pra gente fazer a última parte que vai ser arrematar os pontos e também costurar aqui a nossa luva pronto gente já fiz aqui as oito últimas carreiras do ponto barra um por um e agora a gente já pode arrematar aqui o trabalho mas antes Vou virar aqui pro lado da frente do trabalho pra a gente poder contar aqui as carreiras, tá? E dessa vez vai ser igual antes. Embora eu tenha feito oito carreiras aqui no ponto barra um por um, a gente vai contar nove aqui porque a gente fez o ponto arroz, né? Vamos contar aqui então no, pode ser no ponto tricô aqui embaixo. A gente abre aqui, ó. Aqui terminou o ponto arroz, né? Olha aqui, bem nessa parte. Põe o dedinho. Aqui terminou o ponto arroz. Então, eu vou contar aqui, ó, a partir daqui desse comecinho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E eu vou contar nove, gente, ao invés de oito carreiras, porque a gente tava fazendo o ponto arroz aqui. Então, grudou um ponto no outro. Por isso, fica aparecendo aqui. Que foram nove, tá? Mas a gente fez oito carreiras e totalizou na contagem uma contagem de nove por este motivo, tá? Então vocês vão fazer aí oito carreiras e vão contar dessa forma. A gente terminou aqui com os dois fiozinhos pro mesmo lado, porque a gente fez um número pares de carreiras, como eu tinha falado para vocês. E agora a gente vai arrematar o trabalho. O arremate que a gente vai fazer aqui dessa receita é o mesmo que a gente fez aqui no dedinho, tá? Então, vamos fazer lá o mesmo procedimento. Agora vai ser a primeira vez aqui no trabalho que a gente vai começar tricotando o primeiro ponto de borda aqui. Então, a gente já vai fazer ele aqui. Ó, começa fazendo ele em tricô e faz mais um ponto em tricô. Mais um. Vou pegar o segundo e passar aqui derrubar por cima desse primeiro, tá? E agora a mesma coisa. Faz um ponto em tricô. E derruba aqui esse segundo por cima do último que a gente fez. E a mesma coisa. O processo todo é só isso aqui, gente. Igual a gente já tinha feito lá na parte do dedinho. Lembrando que vocês não devem apertar aqui muito esses pontos, senão, depois vai ficar muito apertado ali na parte dos dedinhos, tá, gente? Então, não apertem, façam mais floxinho aqui, ó, tá? Esses pontos aqui que a gente tá arrematando. Se tu costuma fazer aí o teu ponto mais apertadinho, tenta se esforçar aqui nessa parte para não apertar, tá? Para não correr esse risco aí de depois a tua luvinha ficar muito apertada, tá bem? Eu vou seguir arrematando aqui, gente, dessa forma aqui, sem mudar nada, até lá o final da carreira, tá? Quando eu estiver chegando lá no final, eu volto pra mostrar para vocês como que a gente vai acabar aqui essa parte. Tô aqui no finalzinho já do arremate. Para finalizar aqui com vocês, ó, mais um. E agora, a gente vai fazer a última vez, ó, aqui, ó. Só tem dois pontinhos, só restaram dois. E agora, resta um ponto. E esse um ponto aqui que ficou, olha só, gente, eu não fiz tão apertado, tão vendo? Eu vou. Puxar aqui só pra a gente não perder ele, tá? Pra ele ficar maior. E agora a gente vai pegar um pedaço de linha suficiente para a gente poder fazer a costura. Então eu vou medir assim, vou cortar aqui, vou pegar minha tesourinha, vou cortar e a gente vai pegar aqui o pontinho que ficou, vai pegar aqui a linha e vai passar por dentro aqui do ponto, tá gente? Para fazer um nozinho e fechar aqui o nosso trabalho. E pronto, já tá pronto. Agora é só a gente costurar. Vou pegar aqui a agulha de tapeçaria, que hoje eu peguei tudo rosa, tô no mundo cor de rosa. E vou pegar, vou passar aqui por dentro dela esse fiozinho aqui maior pra gente fazer a costura aqui. E a gente vai fazer a costura pelo lado da frente aqui mesmo do trabalho, tá? Que eu acho que fica mais bonito. Gente, eu não vou fazer uma costura invisível aqui porque eu acho que não precisa que vai ficar aqui do ladinho, mas se vocês quiserem fazer a costura invisível, fiquem à vontade. Eu já tenho vídeos aqui no canal onde eu, onde eu ensino a fazer a costura invisível. Eu vou deixar o link, os links para vocês na descrição, caso vocês queiram assistir para aprender e fazer aqui, ou também se vocês quiserem, eu posso deixar nos comentários para vocês. Mas a costura que eu vou gravar aqui é uma bem simples, uma costura que a gente vai fazer aqui circular. Que eu acho que ela é mais fácil de fazer aqui. E o pessoal que é iniciante consegue acompanhar mais tranquilamente. Só para mostrar para vocês aqui, o lado que vai ficar pra frente é o lado aqui que aparece o ponto em tricô. Não é o lado. Aqui, gente, um dos lados do arremate fica uma, uma trancinha aqui de meia, tá vendo? Esse aqui vai ser o lado do avesso. Então eu vou fechar assim para costurar aqui com esse lado que tá em tricô pra frente, tá? Porque esse aqui vai ser meu lado da frente. E eu vou juntar aqui agora, então, esse aqui com o primeiro ponto aqui. Vou achar aqui nesse canto, pronto. Só pra unir os dois lados. E agora eu vou iniciar a costura pelos meus pontos de borda. Gente, eu vou ir pegando aqui pelo lado de fora. Vocês conseguem ver que o ponto de borda? Ele é bem grande aqui, né? Ele fica grandão assim e meia. Eu vou ir pegando um, um ladinho de cada lado. Um ladinho daqui, um ladinho de cada lado. vai ótimo. Um lado aqui da direita, o de fora, e aqui eu vou pegar também o de fora aqui, gente, ó. E eu vou pegando sempre o de fora, o ladinho de fora. Então, aqui, eu vou iniciar aqui com vocês, vou pegar aqui o ladinho de fora o primeiro, com o primeiro deste daqui, tá? Só pra gente iniciar. Vou passar assim. E eu vou fazendo um trabalho agora, gente, circular, assim, ó, dessa forma. Então, aqui eu vou pegar o próximo aqui de fora do ponto de borda com o próximo aqui de fora do ponto de borda. O próximo aqui com o próximo, tá? E essa aqui vai ser a minha costura. Ó, vou pegar novamente aqui o próximo. Eu posso puxar aqui pra ver qual é o próximo. O próximo aqui é este daqui, ó. Se eu puxo, eu consigo ver que o último veio daqui. Então. O próximo é aqui, com o próximo deste lado, que é esse aqui. E aí, gente, eu vou só seguindo a costura aqui, pegando o próximo com o próximo. Eu peço desculpa pra vocês se não tá dando pra ver muito bem que essa lua aqui é escura, mas eu vou gravar uma outra luvinha pra gente, tá? Agora que eu já aprendi a fazer, eu vou fazer um... Alguma... Pode ser com uma trancinha, alguma coisa mais bonitinha, tá? Me deem ideias aí nos comentários. E eu vou gravar pra gente com uma cor mais clara, tá? Daí eu vou comprar uma lã mais cara, mais cara, mais cara também, né? <laughs> Porque essa lã aqui é bem mais cara do que que eu costumo usar, mole. Mas uma cor mais clara, eu vou comprar clara, clara, pra vocês poderem enxergar aqui, tá? Que aí vai ficar melhor. E, gente, a costura eu vou seguir fazendo, ela é só isso. Eu vou pegando aqui este ladinho com este ladinho, assim, dessa forma. Embaixo novamente aqui, opa, este lado com este lado, tá? Até chegar aqui embaixo, nessa parte aqui, pra gente poder esconder os fios. Eu vou seguir fazendo, então, só vou mostrar pra vocês como é que tá, ó, minha costura tá ficando assim desse jeito. Eu vou seguir costurando e quando eu terminar, eu volto pra gente esconder os fiozinhos ali. Fazendo o último ponto aqui, gente, ó, da costura. E já tá pronto, ó, já fiz de cima a baixo e agora eu vou só esconder esses fios, eu vou esconder lá pelo lado que vai ser o meu avesso, né? E vou passar então com esse fio pra cá, pra trás, pra gente poder esconder lá do outro lado. Vou virar, ó, olhem como ficou aqui a costura, tá vendo? Eu acho que senta bem aqui essa costura quando a gente tá trabalhando no ponto arroz, fica bem bom de fazer. Porque ela é bem rapidinha de fazer e bem prática, né? Vou virar aqui então do lado do avesso. Olha como fica a costura aqui desse lado, ó. Ela fica assim, se a gente puxa, até dá pra ver aqui, o ladinho do ponto de borda. E esse fio aqui agora, eu posso fazer um nozinho nesses dois, que é o que eu vou fazer, só para prender bem aqui. Ó, vou fazer aqui um nozinho, dois nozinhos, na verdade, né? Que é pra ele não soltar. Mas se vocês quiserem, não precisa fazer o um nozinho também, tá, gente? Aqui é só pra gente esconder o fio, que aí a gente vem pra cá, ó, e a gente vai escondendo por entre esses pontos que a gente costurou. Tá vendo, ó? Vou vir aqui. Vou vir aqui um pouquinho mais para baixo, ó, dessa forma. Assim. E aí aqui eu vou fazer mais um nozinho assim, ó. Vou pegar nesse ponto e vou passar aqui por dentro, tá? Ó, vou puxar bem Fiz um nozinho e vou esconder aqui só mais uma vez, tá? Bem aqui em cima, aqui, dos pontinhos que eu costurei. Assim tá bom, tá? Vou passar aqui e aí eu vou cortar esse fio aqui, tá? Que a gente tá do lado do avesso, aqui não vai aparecer. E agora é só fazer a mesma coisa com esse outro aqui, gente. Vocês escondam da mesma forma que eu escondi o primeiro. Eu vou esconder aqui rapidinho e já volto. Pronto, gente. Já escondi aqui o outro fio. E agora a nossa luva tá pronta. Eu vou fazer a outra agora, o outro par rapidinho. Para vocês é como um passo de mágica, né? Eu vou passar um tempinho ali fazendo. Mas para vocês eu só vou estralar o dedo e ela vai estar tá pronta como ela tá aqui agora. Olha só, gente, o resultado foi esse aqui. Eu vou mostrar aqui para vocês nessas imagens que eu botei também lá na tela inicial. Eu gostei muito do resultado, eu acho que encaixou muito bem na mão. Fica bem quentinha e dá para usar tranquilamente para quem vai mexer no celular, trabalhar digitando no computador. E esse tipo de trabalho manual, assim. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa aula, gente. Se ficou uma dúvida, podem deixar para mim nos comentários, que vocês sabem que eu sempre tento ajudar vocês de alguma forma. E por hoje, então, foi isso. Beijinhos e até a nossa próxima aula!